Ju, agora não. Juliana. Você estava mesmo preparada para ter um filho? Que você quer agora, Paola? Juliana, eu consegui um horário com um advogado muito bom. Só que eu consegui para agora. Vamos? Não tem advogado, né? Não, não tem. Isso é ridículo. Até mesmo pra você. A gente precisa conversar direito. Sobre o quê? Eu queria provar um ponto. E eu provei. Café? Eu até já fiz café, mas tu não vinha Ai, garoto. Você não dorme, não, é? Não se eu puder evitar. Não que eu esteja reclamando também, né? Eu acordo, tem comida. Eu vou jantar, tem risoto da Noruega com ensopado de peixe alemão. Nossa, Fernanda, nada do que você falou faz sentido. Ih, me deixa. Acordou loucona. Cadê a Ju? Tá lá fora pintando. Mas ó, vai com calma que ela acordou pistola, hein? É, depois diz que eu não avisei. Bom dia, meu amor. Foi, Juliana. Você vai mesmo fingir que não aconteceu nada? Eu sei que eu cheguei tarde, mas era porque o advogado queria que a gente... O advogado chupa bem?
quê? Você não vai acreditar nisso, né? Não vou acreditar. Você é louca. Por que que eu não vou acreditar? Juliana, pelo amor de Deus. Ah, é? Onde você estava, Fernando? No advogado. Qual é o nome do advogado? Ju, para com isso. Não, encosta. Onde você estava? Me responde. Na Paola. A Paola não estava de férias em Porto Alegre? Não. Renanda, eu jurava que você tinha mudado. E eu acreditei em você. Mas você não gosta de ninguém, você não ama ninguém, você gosta de você mesma. Não toca! Quem você pensa que eu sou pra fazer isso comigo? Justo com ela, com a Paola! Não! Não me pede pra falar baixo! Se você foi mulher o suficiente pra fazer isso comigo, você vai ser mulher o suficiente pra me ouvir agora! Juliana... Não, não encosta! Depois de tudo que a gente passou, você teve coragem de fazer isso logo com ela. O que eu fiz, Juliana? Pelo amor Juliana, de Deus! Vamos sair daqui. Quem você acha que eu sou pra fazer isso comigo? Juliana, vamos sair daqui. Não vale você a pena. Você não me respeita, Fernanda. Vem, Juliana. Eu que tava viajando, né, Fernanda? O que que tu fez agora? Eu vou matar a Paola. Calma, Juliana. Você não vai fazer nada. Respira. Olha. Olha a paisagem. Vou mandar mais um... Juliana! O pior é que eu acreditei que a Fernanda realmente podia mudar. Só que ninguém muda do dia pra noite. Mas Ju, o que aconteceu exatamente? Ela e a Paola foram no advogado ontem. Tá, mas... E aí que eu fiquei em casa igual uma idiota esperando ela me ligar. E óbvio que ela não ia me ligar. Ela tava muito ocupada vivendo o sonho adolescente dela. Como assim? Que isso, Ju, mas... Não é possível. Não deveria ser possível, né? Juliana, não faz sentido isso. Não, também. Sentido nenhum. O que você acha disso, tá louco, Caio? Eu acho. Juliana, eu acho que eu não posso achar nada sobre isso. Ai, obrigada, ajudou muito. Juliana. Cara, vocês têm que se acalmar. Dá um tempo pra vocês entenderem isso e conversarem. Eu já entendi e eu não tenho nem o que conversar com ela. Fernanda. Fernanda! Você tem certeza? Você quer mesmo fazer isso? Não vai dar problema. Daniel, eu preciso fazer isso. Só me promete que não vai contar pra ninguém. Mais um tinto? Uhum. Pode pegar lá dentro. Vou lá pegar. Você quer conversar? Isso vai dar merda, Fernanda. Presta atenção no que eu tô te falando. Melhor você pensar direito no que você tá chefe. Fazendo. Oi, chefe. Oi. Olha, eu amo você, mas a Ju vai surtar. Tá bom, Daniel. Fernanda, eu tô falando sério com você, cara. Eu tentei de tudo, só que eu cansei. Eu sei, Ju. No fundo, foi melhor o Victor ter ido embora.